Hoje ele tá mais animado. A máquina tem que dar 2 minutos pra sair. Cá! Olha que coisa, né, Jade? Só corta com a coleira, quer ver? Ele já foi pro portão, ele quer sair. É, você sabe, né? Ixi, ó, alarme falso, cara, só amanhã. Dá uma volta com ele. Pode parar? Pode.